Eu tava chamando essa laranja de grapefruit, mas eu acho que o mais adequado é chamá-la de toranja. Porque existe a grapefruit, a toranja e o pomelo. São três laranjas que dá a impressão que são a mesma. Você pesquisa e sempre mostra o mesmo produto, entendeu? Mas eu já achei em pesquisa, em viveiros de planta, o cara mostrando uma grapefruit. É uma laranja menor que essa, e vermelhinha, e não com esse tanto de polpa branca. Com polpa com caldo, como se fosse uma laranja normal. Essa é a verdadeira grapefruit. Isso daqui é um pomelo, isso aqui é uma toranja. Dá pra fazer doce. Doce é muito bom. Dá pra experimentar também esse miolo dela aí. Mas ela é laranja pra fazer doce, porque ela é amarga. Até o cheiro dela é um cheiro. Você percebe um amargume no cheiro, você entende? Então tá aí. Toranja. Só comentar aí no rodapé aí, se você tiver alguma dúvida, ou tiver algum esclarecimento também importante. Quiser saber como que faz o doce, eu mando a dica também. É coisa fácil, fácil, simples, é rápido, ok? Um abraço.